mostrar para vocês nesse vídeo a prova viva que a natureza é perfeita. Olha só, na beira da estrada, aqui na beira da estrada, num poste de luz. Olha só, isso aqui eu vou mostrar para vocês que a natureza é perfeita. As abelhas estão tudo aí, ó. Olha o tamanho disso aqui, ó. Você tá doido, hein? A natureza ela é muito perfeita. Na beira da estrada, num poste de luz, cheio de abelha. E olha que o mel dessa abelha é um mel maravilhoso. É um santo remédio esse mel dela. Essa aqui é a famosa abelha Jataí. Quem conhece aí, comenta aqui embaixo.